exato momento esse lugar aqui vai virar uma área de batalha, tá ligado? Então se preparem, tira essa bota aqui do meio, que eu vou colocar aqui dentro. Antes de eu ir falar tudo certinho que eu fazer esse vídeo, já deixa bastante like, já se inscreve nesse canal, ativa o sininho de notificações pra não perder nenhum vídeo novo, já me segue nas minhas redes sociais. Eu vou me levar com o detalhe final, vai estar aparecendo aí pra vocês agora nesse exato momento, que é o seguinte: por que que vai virar uma área de batalha, né? A coisa vai colocar aqui dentro, porque a gente vai fazer uma batalha de TikTok aqui, beleza? Faz tempo que a gente faz isso aqui no meu canal, a gente já faz muito tempo, acho que o último vídeo deve ser uns 2 anos atrás, nem sei. Enfim, a gente vai voltar com essa batalha. Então, mano, mandem músicas aí que a gente pode estar fazendo aqui, que a gente tá batalhando. Então vambora, daquele jeito. E é isso, rapaziada. Então, Joe, tira essa conta aqui, né? Tirei. Você vai batalhar com quem? Vai batalhar com a Emily, né? Emily, cadê você? Ela foi lá pro fundo, lá. Ai, minha filha. Tá inventando moda aqui. Bora, bora, bora. Então vambora. Ela tá assistindo lá. O quê? Ah, dá. Ela falou que eu já tava na chavinha, hein? Oxi. A chavinha que ela falou que eu já tava, viu? E como você tá, Emily? Você acha que você vai ganhar essa batalha aí? Ah, sim. Será, Emily? Eu ganhei todas as batalhas. Vai. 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 É pai, quem pediu pai? Quem começa ele? Ah. Ah. O que você acha disso, Emily? Eu não conheço, mas eu sei. Eu conheço com o Vai, solta essa música aí. Oxe, já tá ensaiando, já tá ensaiando. Já tá, isso aí é ligeiro, hein? Já tá ensaiando. Vai, vamos lá, vamos lá. Então vai, vai, se posiciona. Se posiciona. Vamos, faz pra cá, ó. Aqui, assim. Aqui, ó. Vocês aqui no meio. Quero ver. Assim, assim. Aí. Agora quem vai começar? Eu. Então vai, quero só ver, hein? Vamos lá, então? Vou soltar. Vou soltar aqui. Vou deixar um pouco baixo pra... porque não pode, né? Não pode. Aí vai, vamos lá. Eita! Opa! Então toma! Eita! Toma! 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 Estátua! Eita! Toma, toma, toma! Aí! Que isso? Ai, Calica! Eita! E aí? E aí? Eu vou ganhar! Quero ver agora, hein? Vamos ver, hein? Quem que vai? Eu de Kung Fu! Vamos ver. Quem que é o próximo? Vai. Kung Fu! Kung Fu? Então vem, quero só ver. Vamos lá? Vamos lá? Começa em 3, 2, 1! Eita! Oh! Aí! Toma! Toma! Ui! Pode ser? Então vai! Oh! Toma, toma, toma! Vai! Eita! Eita! Ixi, ai, Calica. Eita. E aí? E aí? Próximo round. Quem que vai começar agora de novo? É ela agora. Então vai, próximo round. Vamos lá. Quero só ver, hein?
Não, eu vou começar, vou pôr aqui pra você. Calma, calma o coração. Então vamos lá, rapaziada. Já escolhi aqui o reverse agora. Vai, tá treinando, né? Vai, reverse, hein? Pode? Vou soltar o reverse. Quem começa é a Emily, segundo round. Eu vou deixar até alto esse reverse. Esse pode. Eu acho. Vai, chama. Eita. Ah, chama. Que isso? Eita. Cadê a risadinha? Acho que já parou. Ixi, vamos ver o reverse. O quê? Vou soltar, deixa eu soltar o reverse. Segundo round, Guilherme Lima versus Emily. Chama. Eita, começou, hein? Eita. Ai. Toma. Eita, Emily. Chama. Eita, Emily. Eita, Emily. Aí. Terceiro round, vamos lá. Terceiro round, vou colocar aqui. Agora vamos lá, vamos começar. Agora é o Guilherme Lima versus Emily. Vamos lá, vamos lá. Vou soltar, hein? Chama, vou deixar um pouco baixo porque, né? Não pode. Mas as pessoas que já dançam TikTok já sabem. Então chama. Eita. Eita. Chama, chama. Ai. Toma, toma. Toma, Calica. Toma, Calica. Ai. E aí, Emily? Agora, agora é a Emily versus o Guilherme agora. Vamos lá, vamos lá. Agora a Emily versus Guilherme Lima, terceiro round. Vai, chama. Vai, chama. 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 Vai. Chama. Chama. Oxi. Foi fraquinho, hein? Fraquinho. Foi fraquinho. E aí, rapaziada? Deixa nos comentários aí. Quem que ganhou? Quem que ganhou? Deixa no comentário aí. Hã? Mais uma? Tá bom, vai. Vamos pro quarto round pra ver no que vai dar. Então tá. Agora, Emily versus Guilherme Lima. O quarto round, né? Então vai, eu quero ver, hein? Vai. Chama. Ai. Toma, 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 toma. Segura, hein? Toma. Eita. E aí, galera, o que vocês acham? Toma, toma. Aí, e aí? E agora? Hã? Hã? Quero ver, vai. Vamos ver. Vamos lá. Guilherme versus Emily. Vai, chama. Eita, pega. Eita, Emily. Toma. Eita, reverse. Toma. Ixi, teve reverse. Eita. Ai, Cali. E aí? Ele já tem que já ganhou. E aí? Sim, deixa no comentário aí, rapaziada. E aí, Emily? Já pode comentar aí que eu ganhei e acabou o vídeo. É isso, se vocês gostaram, chega no canal. Deixa o like, se inscreve no canal. Tamo junto, pode. Eu quero 10 mil comentários falando quem ganhou. Então é isso, quem mais comentar, eu vou estar seguindo, eu vou estar fazendo WhatsApp.
Então é isso, tamo junto, um beijo. E é nóis.